Vamos agora começar a nossa conversa. Estamos recebendo aqui a Sara Zaroni, coordenadora de um projeto muito importante. Sara, prazer recebê-la. Bom dia. Bem-vinda ao nosso programa. Bom dia, Otávio. Bom dia a todos que estão nos ouvindo. É com muita alegria e muita satisfação que eu venho hoje aqui conversar um pouco com vocês sobre essa novidade muito, muito legal para os nossos jovens. Com certeza. Cumprimento também a supervisora Mariângela Grillo. Mariângela, bem-vinda ao nosso programa. Bom dia. Bom dia, Otávio. Bom dia a todos os ouvintes, né? Da Panorama. É um prazer te receber. Um abraço para a nossa diretora, Elizabeth, que com certeza, se ela não tivesse doente, ela estaria aqui com a gente. Mas está nos ouvindo. Mas ela está nos ouvindo. Então... Um abraço para os pais também e alunos que foram ontem, né? Convocados e estiveram presentes lá na escola. Foi uma reunião muito proveitosa. Então, bom dia a todos. Cumprimento também a vice-diretora da Escola Estadual Venceslau Braz, Marta Nemanes. Marta, é um prazer te receber. Bem-vindo ao nosso programa. Obrigado, Otávio. Bom dia para você também, para todos presentes aqui e para todos os ouvintes da Panorama. Professora Marta, eu gostaria que você começasse explicando sobre esse projeto Ensino Médio Integral Integrado, que, aliás, a origem dele é do governo federal. Isso. Como a escola chegou na ideia de aplicar esse programa, esse projeto aqui no Agrícola? Ótimo, Otávio. Bem, na verdade, não fomos nós que fomos atrás, né? O MEC que escolheu as escolas que terão esse programa nesse ano de 2018. Então, nós fomos escolhidos pelo MEC, tiveram alguns critérios. Na verdade, nós não sabemos de todos. O que foi mostrado para nós é escolas que têm espaço físico, né, que possa atender, também se leva muito em consideração a comunidade, que tipo de comunidade que ela atende. Então, esses são os critérios que chegou até nós. Tá? E como a nossa escola, todos devem conhecer aquele prédio maravilhoso, né, com muito espaço, muito verde, eu não fico surpresa do MEC ter nos escolhido e fico muito grata por ser a nossa escola. Eu pergunto agora para a supervisora Mariângela. Mariângela, esse tipo de projeto é um projeto que é aguardado há décadas, né? O ensino médio tempo integral. Como é que isso vai ser implantado na escola? Bem, nós fomos convocadas a um curso em Belo Horizonte, foi na segunda semana de dezembro. Nós três aqui fomos para lá e viemos muito empolgadas com a equipe da SSE, né, de Minas Gerais, que fez o MEC implantou no Brasil todo. Só que Minas demorou 6 meses para ele implantar com responsabilidade, como se tivesse a cara de Minas. Então, são 80 escolas e a nossa foi privilegiada, escolhida. Quer dizer, em todo o estado são 80 escolas. São 80 escolas, num universo de mais de 2.800 escolas. Minas tem. Então, nós somos os pioneiros. Uhum. Né? No ano que vem, logicamente, vão ter mais escolas, né, com esse projeto. Mas, então, o ensino médio vai ser implantado aqui e nós viemos muito encantadas com a equipe, que nos empolgou muito. Nós estamos aqui também vendendo o nosso peixe, né? E a gente quer que todo mundo, né, vista a camisa, né? E que vai ser uma coisa muito boa para os jovens de Itajubá, né? Não só na nossa comunidade, mas quem, o aluno que quiser de outro bairro, que quiser vir estudar aqui, porque a nossa é a única escola que vai ter esse projeto, então ele é beneficiado e vai ter o direito de vir estudar nessa escola com esse projeto, que vai ser implantado. Agora, eu pergunto para a Sara. Sara, você é a coordenadora do projeto aqui. Essa implantação, ela é demorada, ela é imediata? E o que vai ser esse projeto? Qual é o escopo dele? O que ele vai trazer? Uhum. Então, Otávio, ela vai ser a curto prazo. Então, no início das aulas, dia 19 de fevereiro, né, a rede estadual, o aluno que entrou, ele já está fazendo parte desse projeto. A partir do momento que ele ingressou no primeiro ano, ele matriculou na nossa escola, ele já entrou no projeto. Tá? E esse projeto, ele é uma escola que dialoga com o aluno. Então, você vai fazer sua matrícula, você vai ter 3 opções para o primeiro ano. Tá? Você estuda o primeiro ano regular, só de manhã, como você conhece. Outra opção, você estuda o curso técnico
com preparatório para o Enem e mais dois conteúdos extracurriculares. Isso é opcional? Opcional, é, totalmente. O aluno é livre para escolher. Ou a terceira opção, ele estuda o regular com aulas preparatórias para o Enem, mais seis conteúdos extracurriculares. Lembrando que esses conteúdos, os alunos respondem um questionário e eles vão escolher, dentro do que a gente vai poder ofertar, os conteúdos mais votados vão ser oferecidos para os meninos. Eu pergunto a você agora, como é que essa questão do tempo integral? Porque o que tem num tempo, né, num turno, todo mundo já sabe. Agora, o que é que vai acontecer em dois turnos, Sara? Certo, ó, o aluno vai chegar à escola às 7h30 da manhã, tá? E vai estar esperando por ele lá um café coletivo, né? Até os pais dos alunos podem participar desse café coletivo. Às 7h50. Todo dia? Todo dia, tem só que programar, né? É todos mesmo? Os dias ele Olha, vai ter o café da manhã, que vai ser um momento pais? Com os professores, Olha, né? Com toda a equipe legal. Da escola. É um momento de aprendizado, uhum. né? De relacionamento dos funcionários, dos professores e os pais que quiserem ir. Lógico que não dá para ir todos os dias, todos os pais. A gente vai estar agendando, o pai liga, olha, que dia que eu posso ir tomar café? A gente fala, ah, tal dia você vem e você está lá conversando com os professores, junto com os meninos. E a aula começa às 7h50, depois tem mais uma refeição no meio da manhã, depois tem mais aulas, ele almoça na escola, ele tem uns minutos para ele dar uma descansada, né? A gente vai colocar uns colchonetes para ele almoça, dá aquela respirada e à tarde ele volta para a aula, tem mais um lanche e depois ele vai embora. Então os dois turnos são de aula? São de aulas, mas assim, é um modelo diferenciado, porque a gente imagina o tempo integral, a matéria regular de manhã e o extra no outro turno. Não vai ser dessa forma. Todas as matérias flexíveis do técnico e as regulares vão estar todas misturadas. Integradas. Integradas, né? Então, por exemplo, de manhã ele vai ter um português, ele vai ter um violão e vai ter um inglês. Depois do almoço ele pode ter uma capoeira, pode ter a física e a química. Então vai ser todo misturado. Agora, essa integração, participar desse projeto integrado é opcional também? É opcional. É opcional. É. Pode ter aluno que só quero ficar no período da manhã. É por aí, o Marta? Isso, ele pode escolher. Desculpa, a Marta vai falar. Otávio, é opcional assim. Na hora da matrícula, você tem essa opção. Certo. Não tem a opção de eu estar no integral integrado e falar hoje, não, hoje eu quero ir embora à tarde. Isso não, tá? Então, é opcional para você cursar o ano inteiro. Não, eu não quero participar, eu não quero estar o dia inteiro na escola, eu não quero fazer um curso médio. Eu vou fazer o meu regular, vou embora às 11h30 e acabou. E quem optar por fazer o integral, integrado, esse sim, ele vai estar na escola todos os dias, em todas as aulas, nos 9 horários. É das 7h da manhã, das 7h30, que é o até café, até às 5h20. Ou seja, é o dia inteiro. É o dia inteiro. Agora, eu pergunto a você, ô Marta, se o aluno optar por fazer o integrado, mas ele começa a faltar as aulas na parte da tarde, ele vai ser reprovado por falta? Vai. Por quê? Em primeiro lugar, Otávio, eu nem vejo como ele pode levar faltas à tarde se ele esteve de manhã, porque ele vai estar na escola. Então, o aluno chega, ele não sai mais. Ah, ele não tem essa liberdade. Não, ah, ele agora não tem. Vou... Ah, eu vou ali na esquina comprar uma bala, vou comprar um refrigerante, vou até na minha avó, hoje eu vou almoçar na minha tia e vou voltar. Não tem isso. Não tem. A proposta do programa é essa, é a socialização, é a convivência com o grupo. Então, é a escola abraçando e amparando ele em tudo que ele precisar. Ele vai estar ali nos tempos de aula, ele vai ter as atividades, ele vai almoçar na escola, vai ter um canto deles, vai ter o Wi-Fi para eles mexerem, a música para eles ouvirem enquanto não começa o período da tarde, né? Então, o que ele precisar, até nós vamos ouvi-los quando eles chegarem, vai ser isso, as sugestões, o que vocês estão precisando nesses horários vagos de almoço, que não tem as disciplinas, que não tem, né, as matérias, as aulas... E nós vamos atendê-lo, mas ele não tem a opção de sair. Isso é um ganho para os pais, principalmente, porque a gente fica tranquilo. Seu filho vai para a escola de manhã, só vai sair à tarde, com o compromisso que a escola está responsável por ele o dia inteiro. Agora, Mariângela, você tinha colocado uma coisa importante, que é essa
aqui, Itajubá, o Agrícola, ter sido escolhido, como vão chamar assim, um piloto. É, está entre os 80 e mais de 2 mil escolas. Uhum. A tendência desse projeto, então, é ele ir se disseminando a partir que, do momento que a experiência do Agrícola dá certo. Ele vai se disseminando para outras escolas aqui, por exemplo, aqui na região do sul de Minas? Aqui em Itajubá também? Sim, nós tivemos lá no curso a notícia de que 44 escolas já tinham começado em agosto. 11 estavam assim, ainda precisando de um ajuste. E nosso curso, que foi em dezembro, que vai começar agora em fevereiro, as aulas desse ensino médio integral e integrado, foram 36 escolas que nós fizemos parte lá desse curso de dezembro. Então, 2018 vão ser trabalhadas essas 80 escolas, né? Mas vão fazendo cursos, mais outras escolas vão sendo escolhidas para dar continuidade a esse ensino médio integral e integrado. Muito legal. Agora, ô Sara, isso aí é exclusivo... Esse privilégio é exclusivo para alunos do Agrícola. Não. Ou eu sou da escola X, eu quero ir no Agrícola lá para participar da recreação da parte da tarde. Pode? Não, é assim, qualquer aluno que está indo para o primeiro ano, que seja da nossa cidade, ele pode se matricular. No Agrícola? No Agrícola. Então é exclusivo do Agrícola nesse sentido? Nesse sentido sim, né? Mas assim, eu quero ir lá fazer uma aula avulsa de violão. Não. Infelizmente não tem como. Mas qualquer aluno pode estudar lá. E ele estudando lá, ele vai ter acesso a tudo. Não, pois é. Isso aí vai de que ano a que ano? Começa no primeiro ano do ensino médio. Isso. E aí ele continua no segundo até o terceiro. Então, quando ele concluir, ele vai ter esse histórico com essas matérias extras, agora, esse conteúdo. Eu pergunto à vice-diretora, existe o risco desse projeto não acontecer no ano que vem? Ou seja, os alunos que entram no primeiro ano agora já entram no projeto e ano que vem, mudamos de ideia. Otávio, muito boa essa pergunta, que tem muito a ver comigo. Eu não consigo trabalhar com uma coisa assim. As meninas aqui me conhecem. Mas é preocupante, não é? Muito preocupante, muito. Ainda mais se falando quando nós, povo, quando a gente fala alguma coisa do governo. A gente já fica mais para lá que para cá. Mas não. Para eu estar aqui hoje, eu estudei, eu já fiz essas perguntas, já fui me pesquisar e essa verba já existe. É carimbada. Já está. Parte dela desse ano já está nos cofres do Estado, porque não é uma verba estadual, é uma verba federal, e que tenha continuidade. Ele vai acabar o terceiro ano com esse projeto. Não é um projeto que com muitos que a gente vê que vem exato. E acaba. Tá? É a origem da pergunta, é isso. Já está tudo certo. Para eu estar aqui, vocês podem ter certeza. Beleza. Então tá aí. Já está chegando pergunta exatamente em relação aluno que está vai começar o sétimo ano, já foi matriculado no Barão, tem residência no bairro da Cantina. Ele pode pedir transferência para Agrícola? Olha, o sétimo ano não está dentro desse programa do ensino médio integral integrado. Então, esse programa, médio integral integrado. O médio é o antigo colegial, que todo mundo ainda conhece como colegial. Uhum. Né? Então, é o colegial. O menino tem que estar no primeiro ano para ele estar nesse programa. Tá? O do sétimo ano é a escola de tempo integral, que nós também vamos ter, tal, mas é um outro projeto, não é como esse. Mas, se a pessoa quiser, será muito bem aceita na nossa escola. Essa que é a questão. Mas já é um bairro longe, até para o menino ir, né? Mas ele já pode ficar na fila. Pode, com certeza, estamos lá de braços abertos. A outra pergunta, na escola agrícola terá turma do oitavo ano no período noturno? Não teremos. Noturno nós temos o terceiro ano do EJA, finalizando no meio do ano, e temos o terceiro período do magistério. A outra pergunta eu faço para a Sara. Aliás, para você também, professora Marta. As matrículas estão abertas? Muito abertas. Esperando vocês. Otávio, eu estou meio assim, segurando aqui, mas é que eu preciso falar. É um programa maravilhoso. Se eu tivesse, juro, um filho nessa idade, que meu filho já até formou na faculdade, mas eu gostaria muito de ter um filho nesse programa. Então, eu estou com essa ânsia de levar para os ouvintes, para os nossos jovens, para que venham conhecer. Se você não vai fazer parte, mas vem conhecer, vem falar com a gente, né? Porque aqui é tão rápido, vem ver como que é, vem perguntar. Porque o legal, Otávio, que mesmo que o jovem more lá na Santa Rosa,
já está matriculado numa escola lá perto, mas ele tem esse direito, que é direito do cidadão, isso não é um presente, é um direito, né? É o seu direito. Se você quer fazer o ensino médio, o ensino técnico e tudo mais, pode vir para a nossa escola, porque quem é de bairro longe vai ter o transporte garantido pela prefeitura com parceria com o governo federal. Já está certo isso. Ele vai ter o Transcard, então ele vai ter condução, tá? Eu precisava falar isso e nós estamos esperando vocês. Olha, meninas, foi um grande prazer estar com vocês muito aqui. Muito obrigado. Estou agradecidíssimo e muito feliz por ver esse projeto e ver a vibração, entusiasmo. Tem mais perguntas? Aqui. Cortaram o meu discurso ao meio, mas a pergunta é: o tempo integral vai abrir concurso para professor e aceita estagiário? Ótimo. A parte flexível, vai haver inscrição na escola. Não estão abertas ainda, mesmo tendo um calendário já previsto no estado, porque a escola tem essa autonomia. Enquanto os meninos, os jovens, não escolherem o curso técnico que eles querem, nós não abrimos. Mas vai ter inscrição na escola. Estagiário, infelizmente, não. Ok. Meninas, brigadíssimo, gratíssimo por terem vindo. Ah. Parabéns aí por terem conseguido trazer esse projeto maravilhoso, que parece até um sonho, né? Um sonho que se realiza. E contem sempre conosco aqui, com Conexão, Panorama, para divulgar projetos como esse e divulgar as demandas que esse projeto vai ter ao longo da sua vida. Tá combinado? Muito obrigado, Otávio. Não tem que agradecer. Nossa, agradeço muito. Obrigada a todos vocês. Posso deixar nosso telefone? Óbvio. O telefone lá da escola é 3623-1820. Qualquer coisa, liguem. A escola está funcionando das 7 às 16 horas. E vão até a escola, venham nos conhecer, venham conhecer o projeto. É um presente, ou melhor, é um direito seu. Tá? É muito obrigado, Otávio. Muito obrigado a vocês por trazerem boas notícias aqui no nosso programa. Eu conversei com a vice-diretora da Escola Estadual Venceslau Braz, o famoso Agrícola, a Marta Nemanes, a supervisora Mariângela Grillo e a coordenadora do projeto Sara Zaroni, apaixonadas pela educação, apaixonadas por esse projeto. Muito bacana.